Ai, quase que eu não sei. Porra, que desgraça, velho. Ô, seu arrombadinho, que saco, mano. Sai aqui, velho. Não, que não. Porra, que desgraça, velho. Sai de mim. Nossa, ele fez tudo. Me aturou. Ai, que dó. Você mata, né? Ai, meu Deus, não morreu. Oi, linda. Ai, kawaii. Linda. Tem a Camila tá ali atrás, ó. Muito cuidado, mulher. Muito cuidado, mulher. Mulher. Sobra, sobra. O golpe tá aí. Cai quem quer. O golpe tá aí. Cai quem quer. O golpe tá aí. Cai quem quer. Cai quem quer. Cai quem quer. Não adianta me enganar, finge que tá apaixonada. Não adianta me enganar, finge que tá apaixonada. Mete louco, que homem tu faixa. Ai! Eu fui idiota, eu tava sozinho ali. Você empurrou eles em cima da minha bomba. Delícia. Eita. Então é claro que dá pra descer. Acho que também dá pra destruir as duas também, né? A Mafia tá sofrendo. Não, ela tá muito rápido. Acabou. Só se a gente não quiser. O crepúsculo se esvai. Que a gente se apresente. Para proteger o mundo de toda a devastação. Para unir todas as pessoas em nossa nação. Para denunciar os males da verdade e do amor. Para estender nosso poder às estrelas. Eu sou Jesse. E eu sou James. Equipe Rocket decolando na velocidade da luz. Renda-se agora ou prepare-se para lutar. Não, é isso aí. Mas um susto. Ai, que susto. Tomou um susto. O que é que você tem que fazer? Espera ele relaxar, ficar à vontade, bonitinho, porque você fica lá. Ele vai, relaxa. Aí, quando ele relaxou, aí sim você vai e penetra metade. Veio para me matar.
Entendi. Melhor ter trazido a luz. Ai, tá mais engraçado. Neutralizado. Neutralizado. Manda um susto. Ai, que susto. Tomou um susto. O que, é que você tem que fazer? Espera ele relaxar, ficar à vontade, bonitinho, porque você fica lá. Ele vai, relaxa. Aí, quando ele relaxou, aí sim você vai e penetra metade. Essa fada vagabunda, estranha, chata, pobre, desclassada, prostituta, rapaliga, esquisita, esquizofrênica, cadelante, feia, aleijada, alopada, atropelada, bula, idiota. Tempestade suja! Velho, o que você quer comigo? Porra, que desgraça, velho! Ô, seu arrombadinho, que saco, mano! Sai! Sua torre foi destruída. O inimigo foi eliminado. Ouço chamado por Balbino. Uma besta. Eu consegui pro lado, fui burra. Nossa, eu quase matei. Precisa de todo mundo. Calma. Eu vou atacar aqui. Meu dano tá. Nem nasceu o Drake ainda, calma. O Drake já agora, tá lá. Só que a gente só tem 3 aqui, eles estão com o time todo. Acho melhor a gente levar a mid. Mas eu acho que a gente aguenta. Ah, eu também acho que vocês aguentam. Ah, é tão bom. Eu acho que vocês aguentam. Olha lá. Ai, meu Deus! Você é só um monstro! Eita porra. Eles vão desistir. Eles vão desistir. Portanto, você ganhou e não vai levar. É isso. Você ganhou e não vai levar.